poderão ouvir o nosso anfitrião, então, né? Antes de começar, então, essa aventura. Boa noite a todos. Eu queria agradecer a presença de cada um que, pelo terceiro ano aí, está participando com a gente desse evento. Os nossos clientes, para o pessoal também da Rádio Magazine. Então, assim, queria agradecer também as realezas por estarem aqui presentes e ficarem no nosso evento. É um prazer imenso ter vocês aqui. A capa da Halo Magazine é especial à 40ª edição da Oktoberfest. E a gente vai ouvir então as realezas, né? É um prazer estar aqui hoje, é uma alegria enorme. Quero agradecer em nome da realeza e da Oktoberfest, Gustavo Siqueira, pelo carinho conosco, né? Um profissional incrível. A gente admira muito o seu trabalho, muito obrigada. E já aproveito para convidá-los para a nossa Oktoberfest. É uma festa de cultura, tradição, muita gastronomia variada, tem chopp também variados. Então aproveitem, é incrível e vai do dia 9 até o dia 27. Esperamos todos vocês de braços abertos. Muito obrigada. Gente, mas não é só a capa. É mulher bonita na capa e na contracapa. Porque tem as realezas de Timbó também na contracapa. Porque Timbó vai bombar também durante o mês de outubro, né? Muito obrigada pelo convite. Gostaria já de convidar a todos para virem prestigiar e se divertir conosco na 32ª Festa do Imigrante, que acontece do dia 10 ao dia 20 de outubro no nosso pavilhão de eventos em Ripal. Conto com vocês todos lá para a gente fazer muita festa. Gente, muitos obrigados a todos, principalmente a quem acredita na revista, em especial ao grupo DVA, a Almeida Júnior, através dos shoppings, a Mix, que está promovendo o evento, Romops Fabri, que vai agora comandar a atração para a gente. Muitos obrigados mesmo. E aproveitem bastante. Prosit, muita saúde, muita alegria. Aproveitem a noite e vamos se divertir, que esse é o intuito desse evento.